yesterday. All my troubles, you shall find a way. No one looks at all they hear to say. All I believe. Moses! You believe? Suddenly. Oh,
pertinho de você assim. Vamos fazer uma foto agora, vamos registrar. Vamos colocar no Facebook agora. Quem tem Face aí? Isso, quem tem Instagram agora? Isso, mano, vai ajudando agora. Isso. Juntinho. Dá mal ver, dá mal ver. Lá em cima também, olha lá. Que bonito. Só banda baixinha. Só vocês agora.